talk to me nice. Talk to me honestly. Look in my eyes. Don't let it fall on me. Pastel com 3 ingredientes. Vamos estar fazendo aqui, compartilhando com vocês, meus amores. Farinha de trigo, creme de leite e uma colher de sobremesa de sal. Então vamos estar agregando aqui agora, nesse bowl, o nosso creme de leite. A nossa colher de sobremesa de sal. Farinha de trigo, vamos colocar até dar o ponto de uma massa soltando da mão de pastel, viu? É só isso. Contado, ninguém acredita. Farinha eu vou colocar até da ponta, viu, gente? E essa xícara que eu coloquei ali não dá o ponto, colocarei mais até chegar sovar com as mãos. Você vem com as mãos agregando a sua farinha e fazendo assim, né? Dá uma sovadinha nela até ela desgrudar das mãos, tá vendo? Ó. Você pode estar colocando um pouquinho de farinha na pedra e também aqui dando uma sovadinha nela, olha. Entendeu? Tá prontinha a nossa massa. Agora você vai deixar essa massa descansar ali uns 15 minutos para poder a gente vir abrindo ela e recheando. Tá certo? Gente, a nossa massa já descansou. Ela ficou assim, tá vendo? Eu já comecei a abrir um pedaço dela. Agora aqui, você bota um pouquinho de farinha na pedra, farinha de trigo na pedra, e você abre a sua massa com facilidade, tá vendo? Como você descansa, ela fica assim, ó, massinha, tá vendo? Ó, pra adiantar esse processo, aqui tem uma abertinha ali que eu já comecei a abrir um pedaço, e eu vou botar o recheio nela pra vocês verem. Ó, recheio, aqui o segredo é da massa, gente. Recheio você bota o que você gostar, o que você tiver na sua casa. Aqui eu tenho a carne moída, com uns pedacinhos de calabresa ralada, bem temperadinho, e eu vou fazer com esse. Mas você sabe, né? Pastel, você pode estar botando recheio do que você quiser, que você gostar, né? Pode botar presunto e queijo, pode botar... a sua preferência, né? Então nós vamos fechar esses pastelzinhos. E vamos estar fritando para você ver o resultado final dessa massa, como que ela fica, certo? Vamos fechar, ó, aí ver como é que ele vai ficar, lindo, gostoso e maravilhoso, né? Vamos estar preenchendo aqui todos e já já nós vamos fritar ele com vocês. Thank you.
vista, aqui estão nossos pastezinhos. Bora fritar? Ó, grande, pequenininho, médio, triangulado, quadrado. Aqui tem 12 pastelzinhos, viu, gente? Vamos fritar. Lembrando vocês que esse pastel aqui também, se você quiser assá-lo no forno, não quiser fazer fritura, você pode passar nele uma gema de ovo, né? E você pode estar assando o seu pastel, tá? Gente, ignorando aquela quantidade de sal lá, que eu falei errado, vocês colocam o sal de vocês a gosto. É uma colher de sobremesa, não é uma colher, não, é uma colher de chá e não de sobremesa, viu? Então, vocês poderão estar diminuindo o sal, não botando a quantidade que eu falei, porque não é. Pode ficar salgada a sua massa, aí você coloca uma colherinha de chá ou a seu gosto, viu? Vamos aqui continuar fritando os nossos pastelzinhos. E daqui a pouco a gente vai abrir para ver como ficou, viu? A massa é maravilhosa, gente. Massinha com 3 ingredientes. Farinha, sal e creme de leite. Rimou, né? Olha que maravilha de massa. Aí também na fritura você vai ver. Tem gente que gosta de pastel mais clarinho. Tem gente que gosta de mais moreninho. O importante é que a massa está espetacular. O diferencial desse pastel é a nossa massa. Né, gente? Bem, gente, aqui vamos estar agora finalizando os nossos pastéis. Finalizando a nossa fritura, né? Eu optei por fazer frito. E vamos estar abrindo um para você ver a qualidade dessa massa. Você que não é inscrito no meu canal, se inscreva, curte, compartilha o meu vídeo. Gente, dá like, bastante like. Que folgada, né? Se não for assim, não vai, né? Temos que ir para algum lugar. Então, aqui a gente vai finalizar a fritura desse pastel. E vamos estar ali abrindo uma massa dessa para que vocês vejam a massa maravilhosa. Ó, como é que ela vai crescendo, gente. Percebe? Lindeza de massa. Estamos finalizando já. Agora vamos tirar. Você coloca aí o seu pastel em um recipiente assim, tipo um escorredor. Depois você coloca ele em bastante guardanapo, que ele vai ficar sequinho, né? Sem mais delongas, vamos experimentar nosso pastelzinho, né, gente? Olha aqui, aquele de triângulozinho, como é que ficou bonito, né? Ó, temos esse pequenininho e temos o grandão. Olha, você pode brincar com os seus pastéis aí. E essa massa, olha, ficou espetacular. Tá vendo que qualidade de massa? Maravilhosa. Muito obrigado, você que assistiu o meu vídeo todo. Deus te abençoe e até o próximo vídeo, gente. Tchau!